Cada criança tem uma magia. 1, 2, 3 e... Eu tenho medo de barata, eu tenho medo de aranha, eu tenho medo de formiga. Os passarinhos, eles chamam o dia. Chamam o quê? Também, né? Também. Mas sabe de quem que os passarinhos chamam a atenção? Quem? Do sol. Vocês já viram que toda vez que o sol vai nascer, o passarinho... Passarinho canta. Viu? É uma mágica, é um superpoder do passarinho. Só não existe cor de pele, porque pele tem mais de uma cor. Mas ela do mal também. Bom, aí é tu que vai decidir. Tudo bem, gente, eu acho, pelo menos. Será? Monstro casaco, feio do chão. Minha varinha de condão é o violão.